Parabéns, pessoal. E Daniel? Meu bem. Não quer saber do avô. Não tira. Dá um oi. Isso aí, fala alguma coisa aí. Antônio Cruz em Brasília, olha só, quem diria Antônio Cruz em Brasília, né? Olha o domingo. Mas hoje não é sábado ainda, mas o domingo já tá por ali, ó. Aqui o Francisco, Mundo Popular Pitico. Muito bom, né? Ganhamos de 50 de mim, amor. Vamos, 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 vamos. É pra tirar ela. Vai, já vai,
A cara dela chorando. Ok, as crianças do conjunto. Ai! Vamos, obrigado.